Gente, tá pensando que o programa é feito em editora, produtora, essas coisas grandes, gigantes? Tô mostrando para vocês agora os bastidores do programa Zé Mário. Então vamos começar com o seguinte, olha a equipe de produção aqui, ó. Olha a ilha de edição, bonitona aqui, tá? Tô editando aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês uma entrevista que eu fiz com o Max em Ribeirão. Tô no meio da edição aqui, tá? Tá dando para ver aqui, ó. Tô gravando com o celular. Pera aí que eu não acostumei com essa filmadora aqui ainda. Tá? Com criança do lado, um monte de coisa berrando e tal. Estamos fazendo edição. É assim que é feito o programa Zé Mário. Não tem nada de grandes produções que a turma andou pensando, que eu tô até meio chateado com isso. Que a pessoa fala, pô, você produz um negócio e tal. A produção é aqui, ó. Ó, é isso daqui, esse notebook lindo, maravilhoso aqui, meu, todo decorado. É meu mesmo, não peguei emprestado das filhas. E é assim que eu faço o programa. Então, ó, www.zmario.com.br. Nesse site aí, ó, a maioria das coisas que tem lá foi feito com esse notebook e nesse horário, 6h30, 7h, madrugada, e vai embora, que é as horas que eu faço o programa para você assistir. Então, eu conto com a sua audiência, www.zmario.com.br. Esse vídeo não tem crédito, não tem legenda, nada. Porque eu estou gravando direto do celular, eu vou apertar o botãozinho aqui e ele vai para o YouTube e eu vou começar a lançar direto, bastidor, tudo que eu encontrar, tudo que der na louca de mandar para vocês. Então, ó, vou apertar o botão e já está mandando pro YouTube lá o vídeo.